Sim, diretora. Como está? Enviei agora mesmo um e-mail com as indicações que deverão ser enviadas para os encarregados de educação. Com certeza. Sim, começarei as inspeções amanhã. Obrigada. Com licença. Olá, como estás? Então, os teus pais falaram-te sobre as nossas visitas? Piolhos. Podem parecer um bocadinho assustadores, mas não são assim tanto. Dão-nos conta da cabeça. Fazem um bocadinho de comichões. Mas nada mais do que isso, não temos que nos preocupar. Vamos mandá-los para outro lado. Ok. Vamos. Então, o teu nome é. Muito bem. A hora certa. Diz-me uma coisa: alguma vez tiveste piolhos? Tens tido comichões ultimamente? Algo incómodo? Ok. O que eu hoje vou fazer é muito, muito, muito simples. Os teus pais mostraram-te as imagens que enviei? Ótimo. Então, é isso mesmo que vai acontecer. Vou delicadamente mexer na tua cabeça, o que até vai ser bastante relaxante. Pode vir a dar algum soninho. Não faz mal se adormeceres. Então, irei inspecionar. Devagarinho, a ver se tens algum dos nossos visitantes. Caso tenhas, não temos que nos preocupar com nada. Irei colocar-te um remédio em que não irá doer nada. É uma espécie de shampoo. Sim. E não há que ter vergonha nenhuma. Os piolhos aparecem bastante quando somos crianças, quando estamos juntos com outras crianças e até mesmo quando somos adultos. É uma doença, que não é uma doença, como outra qualquer, não há que ter vergonha. Ok? Muito bem. És o primeiro da tua turma a fazer este teste? Sim. Então depois podes contar aos teus colegas como foste corajoso e como é super fácil. Já tínhamos estado juntos aqui na enfermaria, não é? Exatamente. Quando magoaste o teu joelho. Claro, no dia a seguir já estava bom. Era apenas uma pequena ferida com poeira. Vamos começar. Eu vou explicar tudo aquilo que nós vamos fazer, ok? Aqui o Sebastian vai estar a ajudar-nos, pode ser? Ok, Sebastian, se faz favor, ajuda-me. Então, primeiro que tudo, vou calçar aqui as minhas luvas.
Vou então começar por escovar o teu cabelo naturalmente. Vou desembaraçar todos os fios de cabelo que tenhas, ok? Será uma escovagem normal. Queria usar esta escova. Este spray no teu corpo cabeludo, ok? Sim, no teu cabelo só. Agora vou baixar a cadeira um pouco para eu ficar um bocadinho acima de ti, pode ser? Vamos lá baixar. Ok. Tudo bem assim? Irei passar-te este pente, ok? Este pente vai-me ajudar a ver se tens as visitas na cabeça ou não.
Vamos lá. Mas alguns visitantes, o que é perfeitamente normal. Ok. O que nós vamos fazer agora é eu vou-te colocar o shampoo e quando colocar o shampoo especial irei fazer-te uma pequena massagem no couro cabeludo para o shampoo entrar bem na tua pele e bem no teu cabelo. Irá ser agradabilíssimo. Nunca tinhas ouvido esta palavra. Agradabilíssimo. É isso? Ótimo. E depois vou-te colocar uma coisa na cabeça que tu vais adorar. Vamos lá. Então, vamos usar este shampoo. Ele é uma espécie de creme. Pois é, ainda por cima cheira bem. Então, agora vou-te colocar assim, bocadinhos a bocadinhos. Vou separar o teu cabelo com a ajuda do pente, ok? E depois já passamos à massagem.
imagina.